Jefferson. Cara. Salve, salve, salve. Boa tarde para todos. Boa noite, bom dia. Eu me chamo Jefferson Plácido. Estamos começando mais uma live aqui no canal do Samba Não Sense. Hoje a gente tem a honra de receber o ministro do Underground Cultural de Belo Horizonte, de Minas Gerais. Esse grande então, querido Paulo Trindade, que está fazendo um trabalho lindo, incrível. Obrigado. Conversando com o seu pessoal aí, o pessoal da cultura, eu tenho visto as lives. Esses dias foi Carlos Malta, tem a galera toda aí que movimenta o cenário. Eu queria também, desde já aqui nessa live, mandar um grande abraço para o Emerson Chaves, que a gente se conhece só por vídeo, trocando ideia. Um grande querido, me ajudou bastante aqui nas tecnologias. Valeu, Emerson, você está no nosso coração. E, Paulo, por favor, muito obrigado. Queria que você falasse um pouco de você, sobre a sua história, para a gente introduzir aqui o nosso bate-papo aí. E, pô, cara, eu estava vendo ali, você escreveu já 2 livros. Eu falei assim, pô, o cara escreveu 2 livros, não precisa 3, não precisa para 4. E essa história vai aumentando, hein? É, não precisa fazer mais nada nessa vida, né? Já escreveu 4 livros, já tá bem, já deixou, né? Que nem um cara que planta árvores, né? Já tá tranquilo que ele já fez muito nessa vida. Muito obrigado, seja bem-vindo ao nosso canal, ao nosso bate-papo. Obrigado, Jefferson. Estamos aí participando. É uma honra para mim ser, né, o entrevistador ser entrevistado. Então, obrigado por essa oportunidade. É, ainda mais por um pessoal, por um canal do Rio de Janeiro. Eu tenho um carinho muito grande pelo Rio de Janeiro, porque 50% de mim é do Rio de Janeiro, né? Meu pai é do Rio de Janeiro. Meu pai nasceu aí em 1939, em Botafogo, né? E tinha um carinho muito especial, tinha, quer dizer, uma paixão. Eu desconheço o carioca que não é apaixonado pelo Rio, né? Meu pai foi uma dessas pessoas e apesar de eu não ter tido a oportunidade de visitar o Rio de Janeiro com frequência, né? Mas eu respeito, gosto muito e sou muito ligado, né, às tradições cariocas. E falar um pouco. Bom, nosso trabalho é o seguinte, né? Eu comecei mesmo na música muito, muito jovem, né? Com a paixão pela música, né? Que foi lá nos anos 60 mesmo. Eu nasci em 1962. E aí, quando eu assisti a Jovem Guarda, Roberto Carlos, Vanderlei, Erasmo Carlos, um programa que eles tinham na Rede Tupi, eu apaixonei, né? Foi uma coisa fantástica. Eu tinha 5 anos ou 6 anos. Falei, não, eu quero ser um trem desse aí. Um trem, né? Mineiro, né? Eu que bem mineiro. Logo, gostei demais disso e tal. E fiquei muito apaixonado. Aí veio os anos 70. Eu já me tornei adolescente nos anos 70. E foi aonde que eu já desenvolvi um gosto próprio pela música. E foi assim, através de Secos e Molhados, Mutantes, né? São grupos assim, que são referências para mim. O Terço, daqui de né? O Terço é um combo de mineiros com cariocas também, né? E conheci também a nata do progressivo, que foi Rico Wakeman. Rico Wakeman, quando eu conheci, ele fazia um puta sucesso, foi uma coisa avassaladora no mundo todo, no mundo antes da internet, anterior à internet. O Rico Wakeman já era uma coisa de louco, né? O disco dele, Viagem ao Centro da Terra. E depois os mitos do Rei Arthur e os Cavaleiros da Tábua Redonda. Então, aquilo ali foi uma coisa que mexeu com a gente mesmo. E eu pedi ao meu pai que queria um piano. Queria tocar um piano. Mas só que, né? Piano até hoje é uma coisa muito cara, muito fora da realidade do brasileiro, né? E naquela época ele me deu foi um violão tonante da Janine, o que ele me deu, e eu fui aprender em 76, né, a tocar esse instrumento. Fiz umas aulas na antiga ACM, Associação Cristã de Moços, aqui em Belo Horizonte, comecei a estudar lá.
e desenvolvi esse gosto pela música e tal. Tive uma banda punk nos anos 70, chamava Ratos de Esgoto. Ratos de Esgoto. Eu vi que você teve algumas bandas. Você pode falar o nome das bandas que você já teve? Ah, consigo. Foi o Ratos de Esgoto, foi uma, foi na década de 70. Na década de 80, eu tive os Vândalos. Os Vândalos, que foi uma banda que a gente seguiu essa trajetória do Rock Brasil. Depois eu fiz uma outra, os Vândalos separou em 86, aí eu montei uma outra que teve uma breve passagem, chamava Nuvens de Outono. Acho que era isso, Nuvens de Outono ou Nuvens de Outubro. Alguma coisa assim. Nuvens de Outubro. Alguma coisa mais ou menos assim. Eu não me lembro Nuvens direito. De Outubro. Nuvens de Outubro. E foi. A gente tocou, né? Não foi uma coisa mais puxada por blues, né? E nos anos 90, essa banda foi muito efêmera, não durou muito tempo. Nos anos 90, eu fui estudar psicologia e tive uma banda com um parceiro dos Vândalos, que a gente está junto até hoje, é o Fábio Lúcio, é um parceiro, um irmão que eu tenho. Nós tivemos uma banda cover, no início dos anos 90, de U2. A gente fazia um cover de U2, era muito bacana, muito legal. Fizemos as apresentações. Depois eu casei, tive filho, demorei um tempo. Fui morar no interior, nos anos 2000. Mudei para o interior, trabalhava na CEMIG, aqui em Belo Horizonte, aqui em Minas. E fui transferido para o interior, para Itutinga, que é próximo a São João del Rei. E lá eu tive uma banda. Aliás, essa banda, eu já tinha construído essa banda nos anos 80. Foi a primeira vez que eu fui em Itutinga, em 88. Chamava Canal de Fuga. Canal de Fuga você tem a usina hidrelétrica. Então você tem o rio, aí ele passa pela usina. Na hora que ele gera e vai embora, o rio segue, ele passa pelo canal de fuga. É onde a água segue no rio. Então eu tive essa banda chamada Canal de Fuga, que tinha esse Nossa, que coisa linda. em 88. E depois, nos anos 2000, eu voltei a Itutinga, voltei a morar lá com a família, e remontei essa banda de novo. Nós tivemos uma trajetória por lá. E foi por aí. Depois montei na cidade, montei uma orquestra de violão, montei uma banda sinfônica, banda militar marcial de sopros para a cidade, né? Montei grupo de teatro, muita coisa, né? E foi Poxa, assim. que história linda, hein? Que história linda. Você é um cara que faz, né? Que faz pela arte, que produz. Eu vejo pelo laboral cultural que você está sempre ali, feliz, sorrindo para todos os Sim. convidados, independente se a live cai ou não. A gente acaba fazendo a nossa resistência, né, cara? A gente tem Boa. muito isso. Também. E escutava muito música em casa, teus pais, de Sim. pequeno que veio essa ascensão. Foi. Qual é a O meu memória pai. afetiva que você traz assim, da galera escutar música em casa? Tá. Com meu pai, eu aprendi desde o samba, a apreciar o samba. Meu pai era muito fã de Martinho da Vila, gostava muito de Martinho, e com meu pai também aprendi a ouvir as big bands, que era Glenn Miller, né, Ray Conniff, essas orquestras, shows, né? E principalmente as da década de 40, que Glenn Miller, Tommy Dorsey, essas grandes bands, O eu Martim da aprendi a Vila é ouvir. mineiro, né? Você sabe. Né? Não, não sabia. Martinho da Vila é mineiro? O Martim da Vila é mineiro. Ele nasceu em Minas Gerais e veio para o Rio. Oh. Ué, então nós É. fizemos uma troca. Não sabia dessa. Para mim, Martinho Sim, era. Fizemos uma troca. Nós pegamos o Milton trocamos Nascimento para a o meu gente, ele nasceu nascimento, aí. justamente. O Milton Nascimento veio para cá e nós entregamos vocês o Martinho. Duas pérolas, né? Duas joias, duas grandes joias da música. Né? O Martinho Verdade. é O uma. Nascimento nasceu no Morro do Salgueiro, na Tijuca, na usina. Pois é. E ele fala mais, ele fala, não, eu sou mineiro, né? Ele assume essa coisa assim, Ele não, eu fala que é sou mineiro. mineiro, com certeza. É, ele fala Muito isso. lindo, Mas né? eu dou uma. Na verdade, essa memória afetiva vem então de Martim da Vila, né? Martim da Vila, cara, tem um samba que eu sempre canto. E quando falo de Martim da Vila, eu não posso deixar de dar pelo menos uma palhinha Ah. dele. Poxa, que eu acho, acredito que
Enfim, tem vários. Martinho tem muito samba, né? Mas eu gosto muito Tem. de um samba de quadra da Vila Isabel, que ele fala mais ou menos assim: sambar na avenida de azul e branco é o nosso papel. Mostrar para o povo que o berço do samba é em Vila Isabel. Sambar na avenida de azul e branco é o nosso papel. Mostrar para o povo que o berço do samba é em Vila Isabel. Tão bonita. Tão bonita a nossa escola. Que é tão bom cantarolar. Lá, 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 lá,
ter ali minha casa, ter meu carro, ter isso e aquilo, ter minha vida estabelecida, enquanto que o outro não tinha, né? E sempre pensei assim, eu sou mais velho de 4 irmãos e eu sempre olhei muito essa questão de o outro ter também. É uma coisa que eu aprendi com meus pais, meu pai também era muito assim, a família dele, do Rio, né? Tinha uma religião, eu praticava a religião espírita, então sempre fizeram muita caridade, sempre foram muito caridosos, e eu aprendi dessa forma. Daí, eu fui estudar psicologia, depois casei e fui estudar psicologia em 1992, e a partir dali, eu passei estudando e tal, fui transferido 10 anos depois para o interior. E no interior eu encontrei essa tristeza que é a realidade brasileira. E vi crianças, né? Eu morava numa vila de funcionários da CEMIG, com todo o luxo, toda a riqueza que a empresa podia nos oferecer, porém, a 5 quilômetros a gente tinha cidade com gente lá passando fome, com gente com dificuldade, com crianças não tendo nada, e meus filhos tinham tudo, né? Falei, bom, não é certo, né? Eu acho que está errado. Bom, é o meu pensamento, né? Eu acho que o Brasil é muito desigual na questão social. Eu discordo muito disso, né? Não estou levantando bandeira aqui de esquerda, não quero que hoje em dia existe muita essa polarização, essa burrice. Eu chamo isso de burrice. Você ser crítico do governo, aí falar na sede do PT, ser, não sou. Não é isso. Eu sou a favor da vida e esse governo é a favor da morte. É um governo eugenista que eu discordo, né? Então, eu comecei a fazer trabalho com crianças, com essas crianças no interior. Foi da onde que me deu um prazer muito grande. Porque quando eu fui para o interior, eu trabalhei aqui em Belo Horizonte, além da CEMIG, eu fazia produção musical e produzi um show aqui de rock progressivo no teatro. Coisa assim, nos anos 2000, uma banda do Rio de Janeiro, chama Tempus Fugit, é uma super banda que eu adoro, eles tocam até hoje, eles são de Jacarepaguá, parece. Mas é uma banda fantástica e tocando com as 3 bandas daqui de BH. E assim, a gente conseguiu abrir portas aqui. Mas esse amigo me ofereceu para ir para o interior, eu fui com a minha família e lá eu desenvolvi esse trabalho com crianças e jovens. Eu tenho hoje, 20 anos depois, que esse trabalho começou em 2001, está lá até hoje, o projeto está lá até hoje funcionando, não precisa de mim, graças a Deus, né? Um projeto independente e é assim que tem que ser. Eu tenho hoje jovens que foram meus alunos de flauta doce, eu estava até contando isso para o Carlos Nota, que estão hoje fazendo, tem um que está fazendo doutorado nos Estados Unidos, em trompete, um filho de marceneiro. Um filho de marceneiro que não teria oportunidade de uma cidadezinha do interior, uma cidadezinha pequena, que tem essa dificuldade, né? O menino não imaginava conhecer Lavras, que é 50 quilômetros de distância, uma cidade próxima lá em Boa. Ele não imagina. E hoje ele mora nos Estados Unidos, fazendo o seu curso de doutorado, né? Tem um menino que tinha muito problema com a família, né? Tem uma história muito difícil. E hoje esse rapaz, eu entreguei um trombone de vara da mão dele, entreguei e falei assim, ó, você estuda isso aqui, você estuda, porque isso aqui vai salvar sua família, vai ajudar sua família, salvar não, vai ajudar sua família. E ele olhou para mim assim, tá bom, pô. Tá bom. Aí, estuda. Estuda. E quando você achou que você estudou muito, você estuda o dobro. Você vai ver. Hoje, ele é, aqui em Belo Horizonte, ele é sargento músico do Exército Brasileiro, tirando aí seu soldo aí de, sei lá, 8 mil, 9 mil reais, não sei, né, como sargento músico, e ajuda a família lá. Onde o padrasto dele ganhava meio salário mínimo. Hoje, ele ganha essa fortuna em relação ao que o padrasto dele ganha e ajuda a família lá. Então, assim. É isso que eu penso, sabe, o Jeff? Essa é a minha visão. Hoje, chegando hoje, nessa questão do bate-papo, né, do Papiano e Musicano no Laboral, eu fui convidado há 2 anos atrás, 2 anos e meio atrás, a participar desse coletivo pelo grande Jupiaci e meu amigo Rodrigo Siqueira, os dois que estavam fundando o coletivo, e me convidaram para participar. Eu falei, ah, já estou aposentado, não sei se vou mexer com esse trem. Ah, vamos embora, vamos mexer. É nada fazer, vou lá. Aí fui mexer. Mas eu sempre estudei muito essa questão do entretenimento, do mercado. Sempre me atraiu muito isso. E eu vejo hoje que nós fomos pegos por uma onda e não nos preparamos, porque a gente não tem tecnologia para isso.
que foi essa onda do fim do CD. A era do fim do CD. Acabou o CD, veio aí o como é que é o nome daquele bagulho? Despeta? Pendrive. Veio pendrive, acabou também. E agora são os streaming. Foi, como é que a gente sobrevive disso? Falei, deve ter uma forma. E eu vim acompanhando esse movimento, sempre interessado em tecnologia e tal. E sempre falando com o Jupi e com o Rodrigo. Falei, ó, não existe mais forma de consumo de música autoral da forma que vocês estão pensando. Vamos pensar uma outra estratégia, vamos pensar isso e tal. Mas continuamos fazendo os trabalhos que a gente tinha que fazer. E veio a pandemia. A gente estava com um projeto autoral no bar do Museu do Clube da Esquina. Nossa amiga Virgínia, Virgínia Câmara, proprietária lá, nos abriu um espaço. Toda quarta-feira, a gente levava dois músicos autorais para tocar lá. Dava espaço, uma hora para cada um, tocava, apresentava suas músicas, a gente fazia propaganda e levava o povo para assistir. Veio a pandemia. Veio a pandemia e não teve como a gente continuar com o trabalho, né? E aí, o Cristiano Nogueira, que é um outro parceiro do coletivo, um músico fantástico, com inteligência incrível, ele tirou da ideia assim, na semana que começou a pandemia aqui em Belo Horizonte, que fechou, né, tudo, o local, ele, vamos fazer uma live dentro do bar. E, caraca, que ideia sensacional. Porra, é isso aí, bicho, vamos fazer isso. A gente seria, se tivesse feito, a gente seria os primeiros a ter feito live naquele momento. E eu, assim, meu olho brilhou, né? Eu falei, é isso aí, bicho, é live. É esse o caminho, vamos fazer. Só que aí nós não tivemos nenhuma internet boa para poder transmitir e nem ele falou que tinha que ter placa de áudio. Eu não entendi muito bem o que é isso. Não entendo tecnologia. A minha filha aqui, ela que me ajuda muito nessa parte, mas eu Ela não está sempre lá, entendi. né? Lembra de perguntas no laboral. Qual o nome dela, Paulo? Ela chama Michele. Michele, Michele. parabéns pela ajuda aí do seu paizão. Que legal, É. você está sempre dando apoio, vejo lá. Ela está com vergonha de aparecer, mas ela Ela lê sempre sempre. as perguntas. Parabéns, Paulo. Obrigado. Então, a gente teve essa questão da live, não rolou, e eu fiquei com aquilo angustiado. Fiquei 2 semanas angustiado. Falei, pô, gente, a gente tinha que ter feito. Aí falei, ah, quer saber? Eu vou fazer. Me dá a senha aí do Instagram. Me dá esse trem aí. É live no Instagram? É no Instagram. Então me dá a senha desse trem. No YouTube não dava para fazer. Aí fizemos no Instagram. Falei, vou fazer isso. Vou fazer todo dia de raiva. Aí comecei. Hoje vai ser a nossa número 59. Há 59 dias direto, conversando com o pessoal, trazendo músico e sempre estudando uma outra forma, né? Tentando comunicar da melhor maneira possível, trazendo muita informação para as pessoas. Né? E mostrando que o caminho do artista hoje, a estrada é a internet, não tem jeito. A gente não vai ter como fugir disso. Não, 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 ah, voltar aquele movimento de barzinho, de teatro. Não, não vai ser por agora. Não vai acontecer isso. E mesmo se acontecer, mesmo, as pessoas estão tão recuadas que eu não acredito que elas vão de uma vez para um boteco, para um teatro. Não, não vou. Eu estou tão acostumado em casa que eu não vou sair de casa. Então é importante produzir esse conteúdo, né? Fazer esse conteúdo, fazer isso que você está fazendo aqui, esses bate-papos são importantíssimos, porque a gente leva informação às pessoas, né? Eu só vou dizer mais uma coisa. Eu tenho um problema de visão muito grave. Eu estou perdendo a visão. Então, às vezes, eu não consigo ler as mensagens Sim, aqui, não, não tem né? E problema. O pessoal está mandando as mandar mensagens aqui. um abraço a Quem todos está aí. falando é a Bruna Rafaeli, lá de Cândido Mota, está falando, ó, você tem que se orgulhar mesmo, que seu trabalho é lindo. Está falando também que depois de 1.000 inscritos, o YouTube libera. A Zilda aqui, 8570, também está mandando uns coraçãozinhos. Bruno sentiu, Brunão sentiu, acabou de entrar, o Emerson também está aí, a galera toda aí. Assistindo o Esse bate-papo aí da sua tarde aqui com Paulo Trindade. Paulo, maravilha. parabéns pelo seu Obrigado. trabalho enquanto agitador cultural, enquanto arte educador. O artista que não sabe o papel da sua cidadania, ele é só o mantedor dos seus produtos. Para mim, ele não serve de nada. Ele é o pão e o circo. O artista tem que fazer o seu papel cidadão. E a Lídia Clark já fala que o artista
são suas relações. Então, se o artista não consegue desenvolver nada no seu território, quer sempre pensar em vislumbrar alguma coisa e não vê o lado social, a gente não consegue mudar nada. Porque a arte é feita para transformar. O que que Sim. a arte transformou na sua vida, Paulo? Nossa, nossa, muito. Assim, a arte, para mim, ela trouxe uma coisa que, primeiro, eu sou tímido, sou uma pessoa muito tímida, né? Não parece, mas eu sou. Eu falo às pessoas, ah, que tímida você? Não, eu sou muito tímido. E eu tive muito problema com essa questão da timidez. Então, o violão, né, um instrumento, tocar, ele me deu essa possibilidade de eu trazer a minha voz através dele. Então, eu conseguia me manifestar através do violão. Eu estudei na Escola Técnica aqui de Belo Horizonte, no Cefet, né, e no Cefet eu tinha o violão como uma arma para poder enturmar, poder chegar. Então, a arte, ela tem esse poder de você conseguir se relacionar com o outro. Para mim, foi nesse sentido que eu consegui me aproximar das pessoas, né? Já teve esse ganho. O outro ganho foi ela ser eu manifestar aquele sentimento que eu tinha através da minha expressão. Eu escrevi três livros, são três. O quarto está no forno, vai sair. Opa! Isso a Globo não mostra, hein? Isso a Globo não mostra uma notícia, um furo de notícia aqui. O quarto livro está no forno aí. Já tem Quarto. nome? Pode dar um spoiler? Sério, chama Contos do Fim do Mundo. Contos do Opa! Fim do Mundo. Que maravilha, Chama que coisa Contos linda. do Fim do Mundo. Vai sair agora em breve, mas eu escrevi três livros. E esses livros era o seguinte: eu tinha muita vergonha, né, do que eu escrevia. Eu, assim, essa timidez, coisa de mineiro, essa timidez, desse recolhimento e tal. E aí, quando eu fundei o projeto, em 2001, a gente precisava de fundos para comprar os instrumentos. E eu comecei dando aula de violão. Então, eu falei, pô, como é que a gente vai fazer e tal? Eu era apoiado pelo CEMIG, a empresa me apoiou, mas não dava dinheiro. A CEMIG não dá dinheiro, né? Mas me apoiava. Eu tinha muito incentivo dos companheiros, dos chefes e tal. Falei, não, beleza. Me apoiavam da forma como podia, mas não tinha dinheiro para comprar os instrumentos para que eu pudesse dar aula e formar os trabalhos que eu queria. Então, o que que eu fiz? Eu escrevi esse primeiro livro, que foi O Caldeirão das Bruxas. Foi uma peça de teatro que eu fiz lá para Itutinga. E aí, vamos transformar isso num livro e vender. E conseguimos. E esse livro, a venda desse livro, virou violão, virou clarinete, virou flauta doce, virou flauta transversal, violino. Eu Que comprei esses legal. instrumentos todos e montei essa orquestra de violão, com violões, flautas doces, violino, né? E não, clarinete eu não entrei nessa época, não. Só esses instrumentos. E tal. Bom, como a gente estava numa cidade de 4 mil habitantes, uma cidadezinha pequenininha, não tinha lugar dos meninos se apresentar. Falei, bom, onde é que eu vou apresentar esses meninos? E tive a oportunidade de montar essa orquestra para tocar numa igreja, na igreja católica. Falei, é aqui que eu vou colocar. Por quê? Os meninos ficariam responsáveis por uma missa, né? Que seria a missa de domingo às 7 horas da noite. Falei, vamos tocar ali. Vamos nos preparar, a gente tem que fazer arranjo, tem que ensaiar e tocar. Bom, era o que tinha, né? E isso foi fantástico. O padre nos deu uma abertura lá, a gente participou, as missas ficaram muito mais bonitas, o povo adorava, né? E as crianças também adoravam participar, porque elas estavam, de uma certa forma, no palco, né? E aquele palco, aquela visão, né, conseguiu estimular essas crianças a estudar, a pesquisar mais e tal. E foi através do ensino teórico de música que esses meninos aprenderam a estudar. E foi onde que eles caminharam. Eu tenho vários alunos dessa época que hoje estão em outras profissões e tal, mas estão muito bem-sucedidos nesse sentido.
né? Queria dar um Mas foi através da música. Então a arte me maravilha. deu essa capacidade, essa alegria, né? Essa importância, né? Eu fiz esse primeiro livro. O segundo livro é Ô, Paulo, antes de você falar do seu segundo livro, queria dar um salve aqui para a Tânia Arthur, que entrou aí, que é empresária, produtora cultural daqui da região. Desenvolve um trabalho incrível, fez um movimento chamado Bora Espalhar Amor, que recolheu umas 30 cestas básicas para moradores do Morro da Congonha, em Madureira. Salve, salve, Tânia Arthur. Obrigado pela presença. E aí, o segundo livro você estava embarcando aí, eu te interrompi para dar um salve para a Tânia aqui, que eu não posso deixar de mandar um beijo sempre. Esse segundo livro já foi um livro que eu nem gosto de falar dele, porque foi num momento difícil da minha vida, no momento que eu tinha separado da minha primeira esposa, e não estava muito bem, né? Mas eu tinha que escrever esse livro. E assim que eu lancei o livro, um ano depois meu pai faleceu, mas eu fiquei satisfeito com meu pai ter lido esse livro e ter partido com a satisfação, falar assim, poxa, meu filho escreveu realmente um livro e tal. Porque o outro era só uma peça de teatro. Esse foi um livro que é um texto falando sobre relacionamentos e tal. É um livro meio difícil, assim. E o terceiro livro é engraçadíssimo. Esse terceiro livro é fantástico. Terceiro livro foi o seguinte: minha mãe, nós voltamos a morar em Belo Horizonte, voltamos do interior. Minha mãe morava comigo, depois meu pai faleceu, aí nós voltamos para Belo Horizonte. E aí, o que aconteceu? Minha mãe, acumuladora, acumuladora de bugiganga, de jornalzinho, de igreja e não sei o que e tal, tal, tal. Falei, ô mãe, pelo amor de Deus, mãe, a gente tá parecendo igual rato aqui juntando esses três, vamos jogar fora. Aí eu falei isso com ela. Depois eu olhei e fui olhar no meu armário. E estava cheio de papel velho lá. Eu falei, puta que pariu, falando da minha mãe e eu mesmo aqui, ó. Ah, que merda. Aí eu comecei a pegar aqueles papéis para jogar fora. E o Jefferson, eu tinha poesia lá escrita de 1977 que Pô, estava que nos papéis. maravilha. Falei, não, não é possível. Aí eu já perdi aquela timidez. Eu falei, vou transformar isso no livro. E transformei no meu terceiro livro, que ele é dividido em quatro partes. Ele tem um prelúdio, um interlúdio, um entrelúdio, que eu criei essa palavra, não existe, e um pós-lúdio, né? Que são partes de uma obra Pós-lúdio musical. também, né? Pós-lúdio existe, pós-lúdio existe. O interlúdio, não, prelúdio, interlúdio existe, e pós-lúdio também, só o entrelúdio que não. Aí. Eu montei essas poesias, escrevi, né, atualizei algumas coisas e tal, montei tudo. Montei lá uma ópera rock que eu escrevi para uma banda de São João del Rei, chamada Cauen. São os amigos lá de São João del Rei. Nós escrevemos juntos uma ópera rock e eu coloquei esse texto nesse livro também. E mandei, tá aí, chama Crônicas Interestelares. É o Pô, que terceiro livro que maneiro, foi que bacana. lançado, né? E agora vamos para o quarto livro. Nessa pandemia, estou aproveitando para escrever também. Para escrever, e vai ser o Contos do Fim do Mundo. Vai ser um livro de contos, serão vários contos, talvez uns 22 contos, aí para a gente soltar aí o pessoal. Bom, Ô, Paulo. mas chegando à questão do eu dei essa volta toda para chegar nessa questão do bate-papo. Na verdade, o bate-papo foi só uma amostra para poder atrair o pessoal para o laboral. O laboral estava com 190 pessoas inscritas no Instagram, e eu falei, não, peraí, eu preciso atrair os artistas nesse momento agora para a gente criar um produto comum. E o bate-papo foi o motivo. A gente conversava com os artistas e tal, tal, e a gente foi desenvolvendo uma proposta que a gente vai lançar agora no dia 14 de junho, que é um aplicativo, que é um aplicativo de arte, focado justamente para divulgar o trabalho dessas pessoas que Que bacana. passaram lá pelo trabalho nosso, pelo Papiano e Musicando. Não é fechado, é aberto, mas a princípio nós vamos começar com eles para divulgar, dar uma maior visibilidade.
Eu costumo dizer o seguinte, sabe, Jefferson? Você é um músico. Você trabalha, você lança o seu trabalho. Você joga numa plataforma de streaming. Você joga ali no Spotify, ou você joga no YouTube. O seu trabalho vai ser um em, no meio de 3 trilhões de outros trabalhos. Se for no YouTube, você vai estar concorrendo com o cachorrinho fazendo xixi, desde o cachorrinho fazendo xixi até o vovô fazendo slime, passando pelo Michael Jackson e Anitta, né, e Roberto Carlos, que estão lá nos ícones. Então, seu trabalho vai ser no meio desses. E a nossa proposta desse aplicativo é justamente o seguinte: não, esse aplicativo é de arte. Não que esses não sejam, não estou falando que Anitta, nem Roberto Carlos, nem Michael Jackson não sejam, mas isso aqui é uma arte nossa, é uma arte aqui desse grupo aqui. Vem cá para você conhecer. Então, você quer conhecer? Vem cá, dá uma olhada aqui. Aí você vai ter lá uma Sara Não Tem Nome, vai ter um Gustavito, vai ter o Jefferson do Samba Nonsense. Né? Olha aqui para você ver. De uma forma mais fácil de encontrar do que no YouTube. Né? Se você for digitar o nome da Sara no YouTube, vai aparecer trocentas Saras. E até você encontrar o que você quer, você já desistiu. Você já, né? A proposta é essa. Está... Incrível esse aplicativo. Quero saber, quero conhecer. Por favor, gente, aqui, eu aprendi uma coisa lá com o Emerson, que o Emerson falou. Emerson, meu produtor, sabe? Emerson Alves. Isso. É. Ele falou a seguinte coisa: aqui a gente não cobra o cachê, não cobra o cover artístico. O que a gente cobra é a pessoa ir lá, seguir o canal laboral, é chegar lá e seguir o Samba Nonsense no Instagram, entrar no canal. Paulo, eu vou dar uma aliviada aqui agora, eu vou levar um som aqui. Ok. Vou pegar os livros. Vou pegar os livros. Espera aí que eu já volto. Só para quebrar um clima e entrar numa suavidade. Vamos isso. Inspirar pelo nariz e soltar pela boca o ar. Vamos agora entrar em outro clima. Eu queria que você fechasse os olhos e falasse sobre as suas referências, sobre o que te moveu assim quando você escutou. Eu vou te falar uma coisa. Quando eu fui em Minas Gerais, cara, eu quase que eu não volto por Rio, sabia? Primeiro que eu nunca comi tão bem na minha vida. A comida é uma coisa maravilhosa. E olha que eu fiquei hospedado numa casa de um pessoal assim tão acolhedor que parecia que eu ia virar filho deles. Juro por Deus. Uma coisa maravilhosa. Eu acordava de manhã, comia um matinho verde, mordi e tomava uma cachaça. Eu fazia todo dia, eu fazia isso de manhã na casa desses dois senhores que a gente ficou, que a gente foi fazer uma mini turnê por BH. Então, a gente precisava ficar uma semana na casa de uma pessoa para não ter custo, né? Isso foi em 2008, 2009. A gente, banda independente, fomos aí, demos uma volta, fizemos algumas apresentações. Foi bem legal, a galera entrando aí, ó, Perdão, Rafael, todo mundo, salve, salve. E Minas tem um lugar muito particular dentro da canção do Brasil. Eu até estava comentando em off com o Emerson, né? Eu falei, porra, se essa Samuel Rosa não aprender a escrever, né? Andando do lado do Bobós todo dia, porra, não vai aprender a fazer música nunca, né? Fica muito fácil quando a gente tem esses mestres, né? Do lado ali. Enfim, Clube da Esquina, que é uma coisa incrível, todo esse disco, todas as músicas você escuta da primeira até a última. Eu acho que tem. Eu conheço um cara chamado Zé do Coco do Riachão.
Não Zé sei se você conhece. Zé Coco. Que é isso? Um músico instrumental, um senhor que fazia a sua rabeca, fazia a sua viola de 12 cordas. Minas Gerais tem um lugar muito importante dentro da canção. O que você pode falar um pouco mais desse lado B de Minas Gerais, que você está tão conhecendo? Poxa, esses dias eu vi uma menina aí com um violão, uma coisa linda. Queria que você falasse um pouco sobre Minas Gerais, que Minas Gerais é muito importante, não só no cenário político, mas no cenário cultural desse país. E Otim é a prova, né? Que Sim, pois a gente tem muitas questões aí que acaba centralizando muito o Rio e São Paulo, que não é bem por aí, né? Tem Nordeste, tem a parte é. Sim. de Minas Gerais que a gente vai subindo, né? Enfim, por favor, Paulo. Sim. Olha, Minas Gerais, para mim, ela é igual à França, né? São vários comportamentos em um estado desse tamanho, um estado muito grande, e nós temos vários comportamentos, várias tradições. Mas o mineiro, ele tem uma característica única, que é essa questão de ser muito sociável, muito amigável, em qualquer lugar que você for aqui em Minas, vai ter esse acolhimento, né? Vai ter esse recebimento. E o mineiro, pelo menos assim, da música, né, que eu digo que foi música de expressão, aqui em Belo Horizonte, que conseguiu reunir vários lados de Minas Gerais. Por exemplo, Milton Nascimento, ele foi criado por uma família do sul de Minas, que é de Três Pontas. E também participou do Clube da Esquina, o Beto Guedes, que é de Montes Claros, no norte de Minas. Né? Então viveu ali essa parte de Norte Minas, Diamantina, não conseguiu abrigar aqui em Belo Horizonte essas várias vertentes, várias expressões de um mesmo estado que é multidiverso. E aqui em Belo Horizonte, eu costumo dizer que houveram, até o momento, três clubes da esquina. São três clubes, basicamente. Foi primeiro que esse da década de 60 mesmo, que começou na década de 60 e teve seu auge na década de 70, depois os músicos explodiram para o resto do planeta, né, digamos assim, porque Milton Nascimento, para mim, ele não é uma voz do Brasil, ele é uma voz do mundo, uma Sim, das Milton vozes mais Nascimento lindas. estava agora numa live de jazz que juntou todos os músicos do mundo inteiro. O Milton Nascimento foi o único músico representando o Brasil no meio de Herbie Hancock, no meio de uma galera brabíssima. Enfim, eu acho que o Milton Nascimento ele é o grande representante, né? A gente sabe sobre a afinação, a voz, o comportamento do Milton também. O comportamento dele, ele é muito generoso também, né? O Milton é uma pessoa muito generosa e ele tem algumas histórias meio tristes ali de Três Pontas, né? Mas que eu fiquei sabendo depois que eu fui morar em Lavras, né? De que ele não foi, não, ele não, quando ele morava em Três Pontas, ele não podia entrar em determinado clube da cidade por ser negro. E hoje em dia ele tem dinheiro para comprar o clube. E o clube implora para ele ir lá, ele fala: não vou, não. Não vou nesse clube, não. Né? Quer dizer, o absurdo desse país. É o absurdo, para mim, o absurdo desse país. Né? E hoje o Milton, para mim, ele é uma eminência parda, ele é uma pessoa que merece todo respeito, todo carinho, toda admiração, né? Por ser esse músico de expressão. E conseguiu reunir uma galera em torno dele fantástica. Então teve o Clube da Esquina para mim, inclusive capitaneou não só músicos, mas grandes poetas, como Fernando Brant, né, como Novelli, outros grandes poetas ali que se juntaram e fizeram uma música única, influenciada, por incrível que pareça, pelos Beatles, né? A galera era toda influenciada pelos Beatles. Então eles pegaram esse modo, esse motivo comum, que eram os Beatles, e fizeram o clube que tem uma voz, uma expressão única, né, e que todo mundo já conhece, vale a pena demais ouvir. Essa quarentena vale a pena maratonar os discos do clube. Né? E também, nos anos 80, com o boom do rock Brasil, aí veio o segundo clube da esquina, que eu chamo de segundo clube da esquina. Essa história ainda vai ser contada.
que é capitaneada por duas lojas de discos aqui de Belo Horizonte. Também músicos de vários locais, né? Uma loja é a Cogumelo, que teve a expressão do rock no metal, né? E a outra loja é a Câmbio Negro. São duas lojas de discos. Essa já foi uma loja mais New Wave. Então, você tem resultado dessas duas lojas. Você tem o Sepultura, que é uma expressão internacional também, né, de renome. E você tem hoje, da Câmbio Negro, o Patufu, o Skank, né, o Jota Quest. Eu não digo que o Jota Quest é bem depois, um pouco depois. Mas você tem esses dois nomes que representam o que aconteceu nos anos 80. Já agora, na virada de 90 para 2000, veio o terceiro ponto da esquina para mim. O Paulo. Ah. O Patufu é uma banda incrível. O Patufu foi uma banda que eu sempre prestei muita atenção, porque eu acho que eles são incríveis, até por essa questão de uma estética também não muito midiática, apesar que eles estão presentes, mas eles têm um certo equilíbrio sobre isso, né? De não estar muito exposto. A Fernanda Takai, o John, né? O menino que tocava bateria, eu acho uma banda muito bacana, sempre um pouco à frente, assim, sabe? Fizeram um disco de samba, uma época também, muito legal. Foi. O Patufu, o Patufu, ele conta muito, ele deu muita sorte por causa da genialidade do John. O John é um guitarrista que ele começou na loja Câmbio Negro. Na verdade, ele era um skatista. Ele era skatista e tal, tal, ele gostava de skate. E aí ele, né, para se entrosar com aquele pessoal, que é um grupo de universitários, que tinha um fanzine de poesia, aqui um grupo de poesias, que juntava pessoal da UFMG, pessoal da Católica, chamado Sem Flores, eram 100 poetas. Então o John, para participar desse grupo e tal, ele começou a tocar guitarra. E o John, ele tem uma característica, para mim, muito parecida com o pessoal do King Crimson. Ele segue muito Adrian Belew, Robert Fripp, ele é muito influenciado nessa linha, né, para mim. Então ele é genial, um produtor também fantástico. Em estúdio ele produziu Érica Machado. Érica Machado é fantástica, é uma menina maravilhosa, assim. Ela tem 3 discos, vale muito a pena ouvir. E o John, ele, com essa genialidade, ele conseguiu atravessar a década de 90. Para mim, a década de 90 ela foi um pouco vazia, né? O que teve de novidade para mim na década de 90 foi Chico Sainz, foi os Raimundos, né, que fizeram um crossover, que é juntar o samba com o rock, né, e ter uma linguagem muito própria. E o terceiro clube da esquina, aqui de Belo Horizonte, né, para mim são essas 3 bandas que começaram ali em 95, 96, é o Cartoon, né, inclusive entrevistei o Cadu, que toca no Cartoon, na semana passada. O Somba, entrevistei o Guilhermão, que é o guitarrista do Somba, e o Calix. Ainda vou pegar um dos meninos do Calix para a gente trocar uma ideia. Essas 3 bandas, para mim, formaram o terceiro clube da esquina, já com um acento mais para o rock progressivo, que é a tendência dos jovens de hoje, que é estudar a música, né? O jovem que quer se tornar um músico, ele pega um instrumento, ele vai estudar aquele instrumento. Ele tem toda a informação pelo YouTube, ele começa a estudar e tal, tal, depois ele manifesta a sua música. Né? Não é como na época da gente que tinha as revistinhas violão e guitarra, Vigu, pegava ali e tinha que aprender a tocar a música dos outros para depois se desenvolver a sua. Não, esses jovens de hoje, eles pegam o instrumento, vão pegar, peraí, como é que é? Vou fazer esse exercício aqui e tal. E já são interessados. Então, esses jovens, aliás, essas 3 bandas, são para mim essa expressão que viria no futuro. Né? Para mim, esse é o terceiro clube da esquina, o que eu faço hoje essa leitura. Né? E Belo Horizonte, né, ele capitaneia as vozes de Minas Gerais, ele traz para cá, apesar de Minas ter expressões em cada região hoje. Né? Você tem até essa dupla sertaneja aí, Vitor e Léo, que foi
uma história diferente dentro da música sertaneja. São do interior aqui de Minas, aqui da região de Ponte Nova. É isso. Maravilha. Poxa, um pouco mais aí de Minas Gerais pelo nosso ministro do baixo clero, do underground, daí mineiro, Paulo Trindade, o cara que sabe tudo. Procurem saber, procurem conhecer o trabalho do Laboral Cultural. Para dar uma respirada aí, eu vou soltar essa aqui para tu, ó. Paulo, fala um momento especial aí na sua vida que você lembra, assim, de estar tocando ou de alguma entrevista agora, nesse tempo de quarentena. Você, pai, né? O melhor momento especial da sua vida é ver o nascimento de um filho, com certeza. Mas dentro da sua produção musical, você falou da história do menino, do trombonista, que hoje é, né, músico, enfim, conseguiu, né, ter uma família, restabeleceu sua divisão financeira, monetária, por conta da música. Eu queria que você falasse um pouco sobre um grande momento assim que a música te proporcionou, que a vida cultural te proporcionou. Nossa, olha, teve uma vez, é uma coisa assim para mim inesquecível. Eu morava em São João, eu morava em Tutinga, nessa cidade que eu falei, e eu tinha escrito o meu livro, o meu primeiro livro, né? Tinha acabado, e ele estava rodando dentro da CEMIG, estava fazendo sucesso, muito sucesso. Vou pegar ele aqui para mostrar. E aí, nós recebemos lá em Tutinga a visita de um grupo de teatro de uma outra usina. Em Tutinga, a gente é uma usina hidrelétrica. E a gente recebeu um grupo de teatro da usina térmica de Garapé. E eles foram interpretar a minha peça. E interpretaram no Teatro Municipal de São João del Rei, que é um teatro maravilhoso, teatro lindo, lindo. Para mim isso foi emocionante. Foi esse livro aqui, ó. Esse aqui, tá vendo? Que é o Caldeirão das Bruxas. Esse é o meu primeiro livro. Inclusive com desenho, ilustrações incríveis, de um menino lá de Tutinga. Ele que fez essas ilustrações e a lápis. Aí, tudo a lápis. Fantástico o trabalho do menino. Hoje ele conduz o projeto lá hoje, esse menino, esse que fez os desenhos, que ilustrou o livro. Aí, as bruxas aí. É incrível. E esse foi um momento especial para mim dentro da arte. Na música, para mim, foi quando eu toquei a primeira vez com os Vândalos. Nós tocamos em 1984. A gente montou o grupo, compusemos uma música e tocamos na escola daqui. A gente concorreu num festival da canção com duas músicas nossas, dos Vândalos. E foi tocar. Foi a primeira vez que eu subi no palco, assim, para tocar. E eu não acreditei. Eu subi e toquei. E foi. Ah, é coisa de outro mundo, assim, é uma sensação incrível. Eu tive essa sensação ali e falei, gente, é isso. É isso aí. É isso aí. A primeira vez Né? a gente não esquece, né? Primeira vez que a É. gente sobe no palco e tem um contato com, né, com a música, com o público, realmente. E o que que você tem feito nessa quarentena? Galera, estamos chegando ao fim aqui do bate-papo, da trocação de ideias. Quem está chegando agora aí? Esse aí é o Paulo Trindade. É, a galera aqui do Rio de Janeiro que entrou aí vai meio que. Vou fazer uma analogia, é praticamente o Júlio Barroso de Minas Gerais, é o Paulo lá, o cara que movimenta o Que underground, honra! que Que honra! produz, que está sempre aí, que é amigo da rapaziada, um grande querido. Ele, o Emerson, aí estão à frente do canal Laboral Cultural, que também estão fazendo incríveis lives, chamando a rapaziada, geralmente músicos, né, para falar um pouco sobre a cena, para falar um pouco o que está fazendo. E hoje a gente está perguntando para ele, Paulo Trindade, o que que você está fazendo na quarentena, meu querido? Hoje eu estou com dois trabalhos assim para ser lançado. Um é a banda do Emerson,
que eu sou fã de carteirinha, sou jogo moderno, né? Vai estar aqui. Vão estar aqui no dia 4. Sabe o dia? Eu acho que é dia 2, não? Dia 2? Dia 2. Vão estar aqui para a gente bater um papo. O Besouro Moderno é a banda assim, que eu sou apaixonado. Eu vi eles tocando pela primeira vez num festival do Laboral, no primeiro festival do Laboral que nós fizemos. Eu não conseguia parar de ouvir e tirar os olhos dos caras. Os caras são muito bons. E a gente está produzindo, o Laboral está produzindo essa banda. Nós estamos para soltar um disco deles. Esse disco vai ser um arrebento. Isso vai ser um arrebento. E o segundo trabalho que eu estou fazendo com a música, minha, agora já é minha, eu tive a grata surpresa de encontrar uma aluna minha, que é quase que uma filha lá de Tutinga. Ela começou comigo na flauta doce, depois passou para transversal. E eu tive a grata surpresa de descobri-la. Ela hoje é jornalista, né? Se formou em jornalismo. Só dá um salve para a Ava Rocha aí, que acabou de entrar aí, que em breve vai ser nossa entrevistada aí, Ava Rocha. Salve, Ava. Estava vendo lá a live sua, junto com o Léo, com o Thunderbird lá. Que coisa maravilhosa. Obrigado, Ava. Então, essa menina, ela se chama Fernanda Carvalho, é uma jornalista hoje, tem uma empresa de publicidade. Ela começou comigo no projeto e eu consegui descobrir, nós descobrimos que ela é cantora também. Uma voz maravilhosa, uma voz linda. E eu compus na faixa de 12 músicas para ela, só para ela. Assim, não, compus para você. Então nós vamos lançar agora algumas músicas em singles, né? Vamos soltar músicas que eu compus para ela. Ela hoje, digamos que ela é minha voz hoje, porque hoje eu já não tenho mais coragem de subir em palco, tocar e tal, tal. Então, hoje a Fernanda é essa minha artista, ela está nesse lugar, né? E eu compus para ela. Então, esse é o lançamento que eu pretendo fazer agora em breve, com relação às músicas que eu compus, que eu estou trabalhando. E o Besouro Moderno. Besouro Moderno, vocês aguardam. Gente, é fantástico. O trabalho dos meninos é muito bom. Eles são muito bons. Eu digo que é na linha assim, science com. Nossa, não, é muito legal, muito legal. Vamos procurar saber do Moderno, vão estar aqui no dia 2 com a gente. Vamos procurar saber aí. Paulo, fechando o olho, qual é a música que vem no seu coração? Qual é uma música assim que você fala, Jefferson, eu estou feliz, eu escuto essa música. Eu estou triste, eu escuto essa música. Tem alguma música assim que você. Todo mundo tem uma música preferida. É complicado a gente que é músico, né? Enfim, até fazer música, você falou de Beatles, eu queria falar uma coisa, que depois de Beatles e Bob Marley, o que que a gente fazer aqui, né? O que que se compõe, né? Como é que a gente vai criar, né? Os caras, eu acho que os Beatles e Bob, eu acho que, enfim, entre outros aqui, mas o que move assim teu coração na hora de escutar, de botar um som? Olha, se eu tô mexido mesmo, assim, uma coisa que, né, que eu quero ouvir para ficar bem tranquilo, uma música de Azimuth. Lembra dessa banda Azimuth? Sim, com certeza. Do grande Aquela. Zé Roberto Bertrame no piano. Isso. Azimuth. Aquela. Eu não me lembro o nome dela Paulo, aqui. olha só, cara, engraçado que o Instagram tá falando que faltam 20 segundos para terminar essa live. Eu vou encerrar a live. E vou te chamar para a gente acabar, porque a gente tem que se despedir. E isso não vai ser legal com o nosso público. Eu peço que o público volte. A gente vai abrir outra live e o Paulo vai dar o desfecho aqui. Tá, galera? Por favor.